Sucuri é um rio muito translúcido, é o terceiro mais translúcido do mundo, então eu tive muita curiosidade, até porque eu nunca fiz nenhum tipo de passeio de flutuação, então para mim foi a primeira flutuação, me surpreendeu muito, eu achei que foi um rio muito, muito lindo, realmente, assim, logo quando você entra, você já presencia um mundo completamente diferente. Você faz uma trilha, você consegue observar algumas nascentes, que é o que é comum dentro aqui do complexo de Bonito, e você consegue também observar um pouco da mata, que também fica nas margens do rio. Bom, as pessoas disseram para mim que eu poderia encontrar sucuri, cobras, aranhas, crocodilos, né? Jacaré, eu não presenciei nenhum tipo de bicho desses, principalmente embaixo do rio, que me falavam que tinham muitos. Então, assim, tem muitas pessoas que vão falar pra você que existe uma coisa, existem outras, só que você tem que vir de qualquer jeito pra poder presenciar. Eu não vi, e o que eu fiquei sabendo dentro dos guias e os guias turísticos, eles falaram que não é comum. Até porque, por exemplo, a sucuri, ela não gosta de água clara, é ruim pra ela, ela gosta de lugares escuros. Então eu não presenciei, e a questão da entrada para poder fazer a flutuação, no percurso as pessoas me falaram também que você não poderia usar repelente ou excesso de produtos tóxicos, no caso para água. Bom, eu não utilizei, porém também não fui picado, poucas pessoas reclamaram para mim que foi picado aqui em Bonito. Na cidade grande, não existe a presença de muitos mosquitos. Eu sempre fiz o ritual de aplicar o repelente, mas uma ou duas vezes por dia, no máximo. É uma dica muito bacana, saiu do banho, passa aquele repelente em creme. Além de você hidratar o seu corpo, lógico, você vai usar o seu hidratante. Você vai usar aquele repelente, você vai evitar que à noite você tenha algum ataque de algum bicho. E durante a viagem você usa o spray, não precisa ser um repelente top, me falavam muito isso. Compre um repelente incrível. Não precisei, eu usei o normal, o off, tem vários outros que são mais baratos. Paguei R$30 no máximo no meu e deu pra mim fazer todos os passeios. Não fui picado em momento nenhum. Principalmente também nas flutuações, não fui picado. Só o Rio Prata, que você sente um pouco mais de bicho, até porque a mata é um pouco mais fechada. Então você sente um pouco mais a presença dos bichos, mas não é eles não vão te picar, porque você vai estar sempre andando e é difícil eles pararem para picar você. Uma dica também, questão de insetos. Todas as vezes que vocês forem fazer alguma trilha, tiver algum corremão ou alguma trilha que seja muito estreita, sempre observe as suas laterais, porque às vezes você encontra um corremão que tenha muita formiga. Eu vi que as formigas aqui são gigantes. Enfim, então assim, pode ser que você aconteça um acidente. As guias sempre estão na sua frente, então elas vão sempre falar pra vocês que vai ter algum bicho na sua frente, enfim. Porém, é bom você também tomar cuidado, às vezes você tá no final da fila de 9 ou 10 pessoas, você não vai escutar ela falar. Olha isso, gente, depois daquela piscina e aquele mergulho no rio, sucuri, tudo molhado, vai embora.
a gente vai almoçar. Foi, partiu, né, querida? Jacaré na telha. Hein, amigo? Tá vivo esse jacaré?